Deixa eu botar um cabelo. Aqui, ó. Como ficou esse cabelinho? Ó, parece o cabelo mesmo, não parece? Meu também vai ser uma marca, que marca. Ah, eu tô pintando no meu vestido, eu tô tropeçando. Meu olho que tem verde. Ah, tem verde. Assim. Verde Saulo. Tá boa a bolachinha?